ايش هذا يا ايغور؟ كل هذه شنطة يا ايغور؟ 48 شنطة، الله يسامحك يا ايغور، ايش سويت فيها؟ E das malas é culpa da minha mulher. Tenho nada a ver com isso aí, não. Eu fiquei 19 anos longe do Brasil. Nós viajamos em 8 pessoas. A maioria são minhas mesmo. Mas isso não são roupas do Coronado, né? Isso aí é uma casa que tem. São 48 malas, então é uma casa. Minha mulher quis trazer toalha, roupa de cama, tudo. Falei, então, você vai estar bem com isso aí? Vai estar feliz? Então tá bom. Daí ela começou a enfiar os copos, os pratos. Falei, aí tá de brincadeira. Mas quem manda em casa é a mulher, então eu preciso sair de casa levinho. Então deixa ela feliz lá para mim sair e fazer um bom trabalho. Vai, traz as malas que precisar aí. Acho que o celular meu.